Olá, tudo bem? Aqui é o Marcos Tito. Você é um bom aprendiz? O que é ser um bom aprendiz? Quais são as vantagens de ser um bom aprendiz? Quando você é um bom aprendiz, isso te ajuda estrategicamente em todos os teus projetos, em toda a visão que você quer construir. O bom aprendiz é aquele que aprende com a conversa do porteiro do prédio, é aquele que aprende vendo as pessoas errarem ou acertarem, é aquele que tem humildade de dar um passo inicial para que mais na frente consiga desenvolver um know-how. Existem pessoas que têm dificuldade em ser aprendizes, então elas nunca começam novos projetos, elas nunca arriscam coisas novas, então elas ficam naquele mesmo patamar, naquele mesmo padrão, muitas vezes. E isso é uma coisa que muitas vezes pode atrapalhar em coisas que você quer realizar, em sonhos que você quer realizar. Então, a pessoa que é um bom aprendiz, ela pode estar fazendo um curso que ela já sabe algumas coisas, mas ela está sempre ligada, porque a qualidade dela de aprendiz faz com que, independente da qualidade do treinador ou do curso, ela consiga ter aprendizados às vezes maiores do que os outros, mas não necessariamente pela qualidade do curso ou do treinador, pela qualidade de aprendiz dela, porque ela é uma pessoa que tem um nível excelente de aprendiz. Então, ela, como um bom aprendiz, essa pessoa ela consegue conectar pontos, ela consegue ter uma visão diferenciada em relação a certas coisas, e isso faz com que ela consiga linkar isso com outras realidades, com outras demandas que ela tem na vida dela, e isso ajuda bastante. Então, se você tem algum entrave em ser um aprendiz, em ser um iniciante, ou se você acha que isso é uma bobagem, reflita sobre isso. Essa é a ideia dessa reflexão, para que você possa valorizar mais essa oportunidade que você tem de ser aprendiz e de você conseguir descobrir coisas com um patamar de uma visão muito mais além, que isso vai te ajudar a ter mais resultados. Então, para isso, é importante que você tenha humildade. Eu tenho certeza que dessa forma você vai aprender muitas coisas, você vai ter muitos resultados e você vai conseguir conquistar objetivos como você nem imagina. Então, essa é a dica de hoje, diretamente aqui da Itália, de Cervinia. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, comenta aí, coloca aí o que é que você achou ou compartilhe com outras pessoas que você acredita que precisa desenvolver essa habilidade de um bom aprendiz. E até o próximo vídeo. Um abraço, tchau.